E aí, gente, tudo bem? Foi tanta ideia de vídeo para gravar que eu tive que anotar. Mas eu anotei na minha agendinha da Associação Amigos dos Animais de Campinas, né? Vou mostrar de novo, para vocês não esquecerem. Vou colocar foto disso aqui no Face, no Instagram, gente. E eu coloquei aqui tudo, olha, tudo anotadinho. Porque a pessoa é muito nerdinha, né? Vocês não têm noção da quantidade de ideias que eu tive. Mas assim, tem uns produtos aqui que eu já mostrei para vocês no vídeo de comprinhas e que eu falei para vocês que eles mereciam uma atenção à parte, né? E eu vou mostrar para vocês esses produtos que são da linha Renew, Ultimate, tá? Eu queria fazer umas considerações, tá, gente? O negócio é o seguinte: é produto anti-envelhecimento, ok. É que o estrago não está feito e você quer evitar que ele aconteça. Você vai envelhecer do mesmo jeito, só que com uma pele bonita e bem tratada. Se você nunca cuidou da sua pele, começa a usar produto anti-idade, você não vai ver diferença nenhuma. Você tem que começar a usar ele quando você tem aquelas linhas finas, porque ele vai ajudar a tratar essas linhas e vai, digamos, retardar um pouco o envelhecimento. E o envelhecimento acontecendo, ele vai manter a sua pele bonita, viçosa e tudo mais. O que que eu quero dizer para vocês? A pessoa tomou sol a vida inteira sem protetor solar, a pele está craquelada. Não adianta usar creme anti-idade, porque o máximo que ela vai conseguir é dar uma melhoradinha no aspecto. Agora, consumir já com aquelas rugas profundas de expressão, né, os chamados pés de galinha, já fica muito difícil. E eu vou falar uma coisa para vocês que é assim, básica. A minha avó faleceu com 90 anos com uma pele de pêssego. Ela tinha as ruguinhas dela, tinha a pelezinha dela velhinha, sim, mas era uma pele bonita, macia, bem tratada, hidratada, por causa de duas coisinhas que a minha passarinha fazia. Primeiro, ela tomava água de coco, gente. Água de coco é um isotônico natural. Então, assim, não é que você pode substituir a água pela água de coco, mas além dela tomar água normal, ela, em vez de pegar e tomar refrigerante, suquinho integral e não sei o quê, a minha avó adorava suco de laranja natural e ela gostava muito de água de coco. Toda vez que a gente chegava lá, tava ela tomando aguinha de coco e eu achava uma graça porque ela me oferecia água de coco, porque ela sabe que eu gosto muito de água de coco. Inclusive, eu tomei muita água de coco na época da quimioterapia, foi uma das coisas que me ajudou muito. E ela servia água de coco para mim numa tacinha, era a coisa mais fofa do mundo. Isso era uma coisa que fazia a pele dela ficar maravilhosa. Outra coisa é que a minha avó nunca tomou sol na vida. Eu nunca vi a minha avó na praia estirada no sol. Minha avó estava sempre de chapéu, de óculos escuro, protegida num guarda-sol, numa sombrinha, né? É assim. Acho que o máximo que ela pegava era reflexo de sol. E ela usava muito filtro solar. E assim, eu lembro de uma época que ela usou Renew, mas com filtro solar. Entendeu? Porque já hidratava a pele dela, já protegia. E na verdade não era filtro que ela usava, não. Minha avó usou filtro enquanto havia filtro. Quando foram lançados os bloqueadores solares, né? Ela arrebentou a boca do balão. Minha mãe tem uma pele muito boa também. E o segredo da minha mãe é manter a pele muito limpa. A minha mãe foi de uma geração que pegava muito sol, sim. Só que depois que ela viu os danos que o sol causava, ela já parou. E ela agora usa assim os anti-idades e ela se preocupa muito com o filtro solar. Tem uma pele muito boa também. E eu já sou da geração que nunca tomou sol sem filtro solar, no mínimo. Quando eu quero pegar uma corzinha e perder esse bronzeado palmito, eu vou usar no mínimo um fator 15, que vai me bronzear um pouquinho. Lembra que eu mostrei para vocês o Nivea Protect and Bronze? Então é isso. Fora isso, se escondendo do sol mesmo, eu uso fator 60. Muitas vezes eu viajei pro Nordeste e voltei mais branca do que eu fui. Porque eu olhava aquele sol e falava, gente, não tem condição.
meti um fator 60, enquanto as minhas amigas usavam spray, eu pegava e untava mesmo, porque eu acredito no protetor em creme mesmo, aquele pesadão. Bom, vamos falar do que interessa, Renata. Eu falei com vocês das minhas comprinhas, eu mostrei ali a Rinne Ultimate e eu faço tratamento para rejuvenescer desde que eu era criança, mentira. Desde os 21, que foi o que a dermatologista falou para mim que era para eu começar a fazer. E eu usava Renew mesmo. Já usei muito produto importado, mas assim, me decepcionei com muitos deles. Não faziam nada do que prometia, uma hidrataçãozinha básica. E nem aquele aspecto saudável na pele dava. Coisa que o Renew dá. Tá? Então eu vou falar de um por um aqui, mas vamos lá. Eu tenho Renew Noite. Foque em mim. Não vou colocar esse em cima aqui, não. Tem o dia, que tem fator de proteção 25. Tem bloguete por aí falando que a diferença entre esses cremes para noite e para o dia, que o do dia tem proteção solar e da noite não. É mentira, tá? Vou explicar para vocês. Tem creme para a área dos olhos, que vem com balm, que é tudo de bom. E eu comprei também esse primer. Esse primer aqui, gente, ele é bom. Ele é bom, mas eu acho ele meio pesadão. Eu prefiro da Bioré, tá? Que deixa a pele mais sequinha. Eu acho que ele é melhor pra segurar uma maquiagem. Isso aqui no inverno ele rola mais. Vamos lá, gente. Se você olhar a composição desse daqui da noite, além de todos os componentes para hidratar e para nutrir a pele, eu tenho dois ácidos. Um deles é o glicólico e o outro é um ácido com nome compridão que eu não sei repetir para vocês, tá? E tá bem no início da formulação. Isso quer dizer que a concentração é bem alta desses ácidos, tá? Então tá aqui o vidrinho bonitinho. Eu já tirei aquele plastiquinho, tá? Nossa, e ele é... Essa, ó, tá aqui, tá? Tem um cheiro bem agradável, tá? E assim, ele é não comedogênico. Isso aqui é extremamente interessante. E eu vi na composição, gente, é sílica. É assim mesmo que fala, gente, não é sílica não, né? É sílica mesmo. Por quê? Porque ele fica no formatinho de gel e ele não fica colando, não fica pesadão e ele é não comedogênico, porque ele não obstrui os poros. Então, a sílica, ela faz isso, tá? Ela faz o creme ficar mais leve, ficar mais no formato gel e não obstruir os poros, não ficar pesadão, não deixar a pele oleosa, tá? Mas, no final das contas, gente, o que eu acho é o seguinte, que se você tem a pele oleosa, eu aconselho usar um creme oil free, que não é o caso aqui, tá? E ele, inclusive, tem... Ai, gente, tem extrato de pérola, né? Do Tahiti, essas coisas todas. Isso aqui, gente, quando você lava o rosto de manhã e que você aplica o outro da manhã, você fica meio de cara, assim, sabe? Como que a sua pele tá bonita, sabe? Dá um efeito que eu gosto, a pele fica lisinha, fica uniformizada e fica com glow. Não é com oleosidade, é com um glow bonito, sabe? Fica com um aspecto muito bonito a pele. Então, assim, eu adoro esse efeito. E, assim, você de um dia pro outro, você já vê isso. Você aplicou ele à noite, lavou o rosto no outro dia e aplicou do dia, você vai sentir isso já, tá? Essa mudança. Gente, agora que ficou mais um sol, tá aqui. Gente, minha cachorra está chorando aqui na porta que ela quer entrar. Se a Jade entrar aqui, gente, ela vai destruir o quarto e eu não vou conseguir gravar mais vídeo. Mas eu vou pegar essa coisinha pretinha e rechonchuda que vocês têm que ver ela, peraí.
Gente, isso aqui é meu amorzinho, olha. Se colocar um rótulo da Coca-Cola aqui, dá pra confundir direitinho que é uma garrafa de Coca-Cola, olha. Mas ela não sossega, é uma pestinha assanhada, atrevida. Sempre com essa orelhinha em pé. E ela não vai sossegar o facho aqui, entendeu? Agora ela vai ficar pulando pra lá e pra cá. E eu vou continuar agora falando a respeito dos crentes, né? Agora, o Rim Ultimate Dia. O que que acontece com ele, gente? Ele já tem um negócio muito legal, que é o fator de proteção. Ela vai ficar quietinha, gente, aqui no fundo. Que é o fator de proteção 25. Geralmente, esses cremes anti-idade, gente, eles vêm com fator de proteção muito baixo. Às vezes 10, 8. É muito pouco isso, tá? Principalmente para um creme noturno que você usou, que tem uma concentração alta de ácido. Eu não sei se já explicaram isso para vocês, mas quando você está fazendo tratamento com ácido no seu rosto, primeiro, não pode passar na área dos olhos, porque a pele da área dos olhos ela é totalmente diferente, ela é muito mais sensível, então pode causar irritação e na sua própria vista, pode arder, pode até te causar algum problema, tá? E você não pode tomar sol, de forma alguma, tem que proteger mesmo, tá? Ou usando a versão diurna, né? Ou usando o seu próprio protetor solar aí, diferente. Eu tenho vários aqui, depois eu até mostro pra vocês. O que que acontece na versão dia? Além do fator de proteção, gente, por que que as pessoas se confundem e falam ah, a fórmula é a mesma? Porque começa a ler e falar a mesma coisa. Você tem que ver o posicionamento das substâncias. Ela tem ácido também. A composição é a mesma, só que os ácidos, eles estão muito mais lá para baixo, ou seja, a concentração é bem menor. É uma quantidade de ácido que você pode usar de dia com fator de proteção 25. Não é à toa que o fator de proteção é alto, porque eu tenho ácido da noite de alta concentração, eu tenho ácido do dia, tá? Da em menor escala, mas ele tá aqui também, tá? Gente, por que que não pode passar o que é do rosto na área dos olhos? Primeiro, porque não tem a mesma função. Segundo, tem que ser um para uma coisa, outro para outra coisa. E por causa dessa questão do ácido aí, tá? Pode irritar a sua pele da área dos olhos e não vai ser legal. E esse creme para a área dos olhos, você usa inclusive na pálpebra móvel aqui. Então, que é uma área mais sensível, mais fininha ainda. Então, vamos lá agora. O creme para a área dos olhos, gente. Esse creme aqui é muito legal, só que ele não tem ácido, como eu falei para vocês. Ele tem proteínas, né, para nutrir essa parte, porque o grande barato da área dos olhos, tá, é você manter bem hidratado e bem nutrido. Às vezes, você tá sentindo que a sua pele não tá legal, às vezes você tá nutrindo bem, mas não tá hidratando bem. Essa hidratação, ela pode tanto ser feita com cremes, né, nessa forma mecânica, como você beber água. Beber água é muito importante. Você não é muito chegado em beber água, faz igual que eu faço. Enche garrafinha e fica de olho. Eu tenho que dar conta dessa garrafa em tanto tempo. Depois encher ela de novo, que você vai começar a beber bastante. Esse creme para a área dos olhos, gente, ele é maravilhoso, tá? Em uma semana de uso, você já vê que ele fez algumas coisas bem interessantes pela sua região dos olhos. Eu tenho essa região da área dos olhos muito ressecada e desde que eu comecei a trabalhar de modelo, que eu tinha 16 anos, 17, por aí, eu já via nas fotos mais de zoom, mais de perto, assim, que eu tinha linhas de expressão, entendeu? Então, acho que eu tinha que ter começado tratamento para rejuvenescer a área dos olhos quando eu tinha uns 12 anos, né? Ele tem duas partes, gente. Uma é cremosinha, tá? E essa aqui é pequenininho, gente, mas isso aqui rende muito, tá? Você passa um pouquinho no dedo e você espalha nas duas áreas. Essa parte cremosa é para você passar à noite e de dia, tá? Em movimentos circulares, nessa parte de baixo é de fora para dentro e na de cima de dentro para fora. Então, você vai fazer esse movimento aqui, ó, assim, tá? Até ele sumir. E eles falam o seguinte, para você espalhar onde tiver linha de expressão. Então, se você tem aqui também, ó, além do creme normal facial,
Porque aqui que dá uns pés de galinha, né? Você pega e passa esse aqui um pouquinho por aqui também, nessa região toda, tá? Que não tem problema. E ele tem um balme. Eu já tava de olho nesse creme fazia tempo, gente. Um balme amarelinho, mas ele não fica amarelo. Ele tem uns brilhinhos, tá? Esse aqui é pra passar só à noite. Por quê? É prejudicial passar de dia? Não. Mas é que ele é meio graxazinha. Então, assim, é passar a noite pra ir dormir. Eles não deixam isso claro. Por quê? Ele fica um óleozinho, ele fica muito brilhante. Lembra que eu falei de cicatricure, que aquilo parece uma graxa? Ele dá esse mesmo efeito aqui. Então, não é legal você sair com esse brilho esquisito aqui, de oleosidade, parece. E não é legal você passar um corretivo e fazer uma maquiagem, porque não fica bom. Então, isso aqui, você passa de manhã só o creme de baixo e à noite para dormir, depois de ter feito todos os procedimentos de limpeza, você passa o creme e por cima você passa o balme no mesmo movimento, circular aqui embaixo de fora para dentro, aqui em cima de dentro para fora, tá? É assim que você elimina rugas, não é só usando o produto, mas é você sabendo como massagear, como aplicar, tá? Eu não sei se eu já cheguei a explicar pra vocês, mas vocês pegam e espalham o creme, tá? De uma forma geral, não tem muita regra não. Mas até o creme penetrar, você faz esse movimento pra cima, aqui, mas não faz ao mesmo tempo, pra não quebrar o tecido da pele. Nariz, você faz assim pra cima. Testa, você faz assim. Isso é a massagenzinha da Heloísa Medina. E queixo, daqui pra cá também. E daqui pra cá, mas nunca ao mesmo tempo, pra não quebrar o tecido da pele, tá? E por fim, o primer. Esse primer também não tem ácido, tá? Ele só ajuda a rejuvenescer. Quanto mais você usa, mais ele vai melhorando a pele. Ele é uma espécie de BB cream também. Só que ele não tem cor nem nada disso. Só pra preparar a pele, dar uma segurada na oleosidade, fazer a maquiagem durar mais, fica mais fácil de você aplicar, espalhar, essas coisas, tá? Então, eu gostei muito dessa linha, tá? Eu gostei muito dos resultados, tá? Inclusive, teve um pessoal que perguntou pra mim que maquiagem que eu faço. Eu acho que eu já falei isso em outro vídeo. Que maquiagem que eu faço no rosto pra ir treinar, gente? Eu não faço nenhuma maquiagem pra treinar, não, tá? Eu vou explicar os cuidados que eu tenho com a pele do rosto. Logo de manhã, antes de sair, vocês vão entender por que, que a pele fica tão boa, tá? Eu não tenho medo de ficar sem maquiagem, não, tá? Eu acho que o negócio é ter as pessoas verem você sem maquiagem e que sua pele tá bonita, tá legal. Que tem os defeitinhos, as manchinhas, olheira, mas tá bem cuidada, tá? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado, que tenha sido esclarecedor. Um beijo, saúde e paz, e essa a gente corre atrás.